sujei, enlamacei, entrei naquele laguinho ali com o GWM Tank 300 aqui, sujamos bastante, fizemos um off-road bem da hora com o carro. É para ficar perplexo. Sim, entrou na água e sim, como você pode ter percebido, saiu e não foi guinchado. Bem divertido, hein? Falar para vocês que eu achei que ia ficar na água. Não ficou não, ainda bem porque eu não sei nadar. Vídeo completo dele tá lá no canal, sim, motor turbo 2.0 mais motor elétrico, tração 4x4, não é integral, é 4x4 de verdade. Bem legal, bem bacana. Por dentro também, tá todo sujão aqui o carro. Por dentro também cheio dos breg-deg, tem massagem aqui. Bem legal. Passa lá no pior canal automotivo do YouTube, youtube.com/carro-chefe. Eu aterrei o nome do canal. Bem legal, viu? Eu fiquei emocionado. Achei que ia dar ruim.